uma observação, né, justamente que tem esse painel histórico, desfilam vários, tem os personagens principais, né, já vamos falar sobre eles, que levam a história para diante, enfim, tal, mas desfilam também nesse contexto todo aqueles gaúchos, campeiros, soldados recém-saídos da Guerra dos Farrapos, Guerra Farroupilha. O romance acontece justamente naquele período... No ano posterior à Revolução Farroupilha, logo depois da Revolução Farroupilha. Então desfilam os gaúchos, soldados, saídos da guerra, desfilam alguns estrangeiros que andam por aí pelo Pampa, um Pampa aberto, livre, que tanto desperta assim essa paixão pela liberdade, mas como também esconde muitos perigos. Sim. Né? Aquela multidão, aqueles desgarrados que, após a guerra, irambulando. Os negros, os guaranis, né? Fatos históricos, lendas, enfim. Até uma referência ao Frutuoso Rivera, o Barnabé Rivera, que acabaram. O Barnabé tem um romance do De Matos, que ele fez aquela... praticamente o genocídio dos guaranis no Uruguai, enfim, todos em busca do ouro das missões. É um romance que tem essas características regionais e locais, mas tem essa universalidade da alma humana. Retrata aí a ambição, o amor, a aventura, a morte, enfim, está ali todo um contexto humano. É um romance histórico, mas tem... também eu diria que é um romance de amor, para quem quiser ver isso aí. E interessante é a tua epígrafe do Castro Alves: para ser feliz, basta amar. É, isso ali foi a âncora, né? Sobretudo da primeira parte, né? Da primeira parte, que era que eu tinha essa necessidade de manter o foco, né? Porque tudo isso que tu falaste, na verdade, eu penso no Ouro das Missões, no Aurum Domini, como um romance de aventura. Na verdade, antes de ser um romance histórico... É um romance de aventura, sim. É um romance de aventura. Muita ação, muita atividade. A história anda sempre para adiante. Sim. E fatos fantásticos, incríveis, assim. É de aventura, sim. E aí, a minha preocupação, então, foi espalhar esses personagens que tu citaste. Na verdade, eles aparecem mais como citações, né? Citações, sim. É o general, né? Isso, tá. E o próprio Tatua Cavalo, né? O Canabarro, né? Com o perdão. Esses personagens, na verdade, eles aparecem mais realmente para ambientar, né? Para dar um pouco mais de solidez à narrativa. Eu acho que se eu fosse me preocupar em escrever um romance histórico sobre esse período, sobre esse primeiro ano pós-guerra, após a assinatura do Tratado do Ponte Verde, realmente eu teria que ter ido ainda mais profundamente na situação social e política deste povo, né? Dessa massa humana. Que resultou daquele processo todo que foi a Guerra dos Farrapos. Eu, na verdade, estava... Apesar de que é logo após a Guerra dos Farrapos e existe referências o tempo todo, as lutas, as batalhas, a história do próprio protagonista fica trançada com alguns episódios, eu gosto de pensar que é uma história que remete a um momento histórico ainda mais antigo, que é o episódio das missões. Que é o episódio da povoação das missões, da Guerra Guaranítica. E que no meu entender leigo, apesar de todas as leituras, que não é um olhar profissional sobre a história. Porque eu não sou historiadora. O olhar do ficcionista, do curioso, da gaúcha, curiosa sobre a sua própria história. Eu acho que o momento das missões é o momento da fundação do Rio Grande do Sul, que depois fica meio ofuscado, digamos assim, pelo protagonismo da Guerra dos Farrapos, porque é quando realmente o gaúcho aparece no cenário nacional como gaúcho. Mas ele já vinha se formando antes da Revolução Farroupilha. Ele já existia antes da Revolução Farroupilha. E ele emerge justamente das ruínas daquele povo que foi expulso. Foi expulso. Por razões históricas que até hoje
A gente lê os tratados, a gente lê os livros sobre o assunto e fica na dúvida o que que foi que aconteceu, como é que foram fazer um negócio tão ruim, Então, né? Eu anotei, Simone, justamente, que a partir da página 189, não precisa abrir o livro, né? A partir da quando justamente aí, o romance centra-se no momento em que o personagem Chico, Francisco Livre, vai até São Miguel, retorna a São Miguel, onde ele tinha passado parte da sua infância, enfim, e anotei uma frase que ela é impressionante, ela assim... As páginas que se seguem depois são extraordinárias. Essa narrativa, ele entra nesse mundo desconhecido, onde está guardado, escondido, o ouro das missões. E a frase que eu retirei na página 194 diz assim: era terrível a solidão das ruínas, seu abandono, o testemunho pungente de uma guerra perdida. Isso é um fato, um momento histórico no Rio Grande do Sul, pouco ainda... examinado, pouco trazido para a nossa lembrança contemporânea, que foram as missões. Fica-se naquele aspecto, assim, mas assim, essa tragédia humana terrível que aconteceu, ela é um silêncio ainda. É. Eu devo dizer que o Ouro das Missões, ele teve duas versões. Duas versões finalizadas, digamos assim. Eu escrevi ele ao longo dos anos, porque é um original... antigo, eu considero ele um original antigo, assim. Eu escrevi ele em 94, eu fui morar na Espanha, eu voltei em 99 e retomei vários trabalhos que eu tinha deixado aqui no Brasil. E um deles foi justamente Ouro das Missões. Então eu dei uma revisada no texto, reformei, tu és escritor, tu sabe como funciona. A gente reforma, nunca está bom que chega. Incansavelmente. Nunca está pronto. Interminavelmente. É verdade. E uma das heranças que eu trouxe do meu relacionamento espanhol foi justamente a ideia de que se tu quer conhecer o teu país, a terra onde tu mora, e tem a oportunidade de visitar a história que tu ainda pode tocar, né? Visita, vai lá tocar a história, porque ela... nunca mais vai parecer a mesma. Nossa, porque a Espanha é um lugar onde a história é viva o tempo todo. É extraordinário. Né? Então, eu digo, bom, o original está pronto, eu tenho ainda algumas dúvidas, né? Vou viajar para São Miguel para conhecer. E depois que eu voltei da viagem, com realmente... outro olhar. Houve um outro livro, né? Eu escrevi várias partes novamente. E fica essa impressão, quando a gente olha para aquelas ruínas, a gente... Eu não sei se todo mundo tem essa impressão, mas eu fico olhando e digo, que coisa mais bonita, como é que era isso? E a gente olha e acha bonito. Quando era vivo aquilo, quando as pessoas ainda viviam lá, devia de ser muito mais bonito. Nós precisamos resgatar essa beleza que para nós agora já é imaginária, porque não tem mais como, não existem imagens, né, de como era. Existem imagens, mas não são realmente imagens assim como a gente gostaria, uma aquarela, um bico de pena, alguma coisa assim. É pouco material que existe. Nós estamos praticamente chegando agora, infelizmente, eu tenho certeza que quem está acompanhando está gostando muito. Estamos chegando quase ao final, estamos no finalzinho do nosso programa. Eu não posso deixar de fazer uma referência, naturalmente, e aí queria que fizesse, infelizmente, rapidamente, um comentário sobre os dois personagens centrais. Um é o Chico Francisco Livre, que é um mestiço guarani, de olhos verdes, e a outra é a Adélia, que é filha de um português com uma... alemã, uma morena com olhos azuis e cabelos pretos. Que conduzem a história, são os protagonistas, vamos dizer assim, dentro do foco narrativo principais que levam. A história longa, a narrativa que tu faz de como que tu nasceu esse personagem para ti é tão interessante quanto o livro, na última página, os agradecimentos, inclui como é que tu descobriste esse personagem, quando é que ele nasceu, esse o Chico Francisco. E lá pelas tantas eu descobri também, lá na,
um livro com um parente, o padre Camargo, lá nossa, em São Borges. Um parente meu, nosso personagem, né? Lá em São Borges. Era um nome que tava dando sopa ali, eu coloquei. A Adélia é, na verdade, é mais ou menos a mulher que eu gostaria de ser, né? Eu tenho, assim, ela é morena, ela é bonita. Forte, e ela é valente. Valente, né? Ela é decidida. Essa é a mulher que esta eu gostaria de ser. Esta é, como diria, uma interpretação corajosa e mais feminina também da história, né? É uma outra Anitta na literatura gaúcha. Ah, não sei se chega tanto, né? Mas realmente sou a mulher que eu gostaria de ser e não creio que seja, né? Agora, o Francisco realmente, ele apareceu. Eu já tinha alguns textos escritos, um mestiço de olhos verdes e tal, mas o Francisco, ele se consolidou mesmo numa visita que o meu pai fez a TAPES e nós fomos junto, eu e minha mãe fomos acompanhá-lo, e nós tivemos que parar numa casa de beira de estrada para pedir informações, e desta casa veio um peão. Um peão, vestido de peão, quer dizer, é muito diferente alguém pilchado para a Semana Farroupilha e um homem, gaúcho, e um homem que se veste com real, uma roupa para a lida real, do campo. E ele veio com o chimarrão em punho e tal, muito cortês, muito bem educado. E aquela pessoa não me saiu mais da cabeça. Eu passei o dia pensando naquela figura, e quando cheguei em casa, quando retomei o texto, aquele homem foi aquela figura humana, aquele tom de voz, a forma de falar, que eu tentei passar no texto. A única diferença que existe é que eu mantive os olhos verdes, porque justamente eu digo, mestiço de índio com branco, de olhos verdes, isso não deve existir. Mas eu tenho certeza que em algum lugar a genética gaúcha deve, em algum momento, me desmentir, e eu vou me deparar com uma pessoa tipo Francisco Livre, assim. Muito bem, Miriam. Esses são personagens inesquecíveis. Quero dar o meu depoimento que me envolvi com eles, acompanhei-os, enxerguei-os perfeitamente. Ah, que bom. Penso que esse é o grande traço do romancista de qualidade, criar personagens que permanecem depois da leitura, e esses personagens são muito fortes, tanto Chico, Francisco, quanto Adélia. Parabéns pelo teu romance. Muito obrigada. Bem-vindo, um novo romance à literatura do Rio Grande do Sul. Tenho certeza que as pessoas que começarem a lê-lo sentiram o medo que eu senti e não têm vontade de largar. Mas que bom. A gente bom. Quer acompanhar a história até o fim. E vai lendo, e vai lendo, e vai lendo. E ele, eu costumo dizer, está disponível nas boas livrarias do ramo. Se não forem boas livrarias, o livro não está lá, não são boas livrarias. Mas eu tive a grata oportunidade de vê-lo já em mega livrarias, colocados com destaque. Que bom, que bom. Eu ainda não circulei por essas livrarias aqui de Novo Hamburgo, de Porto Alegre, porque eu moro em Novo Hamburgo, e às vezes eu não tenho tempo de vir para cá, assim. Uhum. Mas que bom, ainda bem então que lá, eles estão. Então lá, quem quiser pode encontrar O Ouro das Missões, da Simone Saurecig, a nossa entrevistada desta semana em Autores e Livros. Quem quiser contato com ela, vai ter aqui embaixo, nós vamos colocar na tela aí o teu site, né, o blog, enfim, para a pessoa ter contato para feiras, escolas, palestras e assim por diante. E até para quem quiser conhecer algum outro tipo de texto, porque não... Também, né, outros textos, enfim. Eu me aventuro pela crônica, mas são só aventuras. Não, aventuras e aventuras. Então, foi um prazer falar contigo, conversar contigo, Simone. Obrigado pela tua participação, tua presença. Obrigada pelo convite, Dilan. E eu espero que as pessoas realmente curtam esse livro, tanto quanto eu curti, porque elas terão momentos muito agradáveis. Obrigado também a você que nos acompanha semanalmente no Autores e Livros. Você que faz realmente uma companhia agradável para nós. Eu costumo dizer, com um tom de ironia, que esse programa certamente não é o mais visto, mas é bem visto, que você está aí conosco. Muito obrigado e até a próxima semana.